Hoy no vengo del desierto. Hoje não venho do deserto, pero sí de un lugar del universo. Mas sim de um lugar do universo. Para contemplar a mis guerreros. Para contemplar meus guerreiros. Aquellos que dicen vivir en mi divina misericordia. Aqueles que dizem viver em minha divina misericórdia. Finalmente llegué aquí. Finalmente cheguei aqui. Y a esta parte del planeta. E a esta parte do planeta. Para extirpar del seno de esta humanidad. Do seio desta humanidade. Y de algunas almas. E de algumas almas. Lo que hace corroer la vida espiritual. O que faz corroer a vida espiritual. Ante la potestad del infierno. Diante da potestade do inferno. Sus corazones no deben temer. Seus corações não devem temer. Si mi gobierno está presente. Se meu governo está presente. Y vivo en sus corazones. E vivo em seus corações. El plan de mi padre triunfará. O plano de meu pai triunfará. Podrá temblar la tierra. Poderá tremer a terra. Abrirse los abismos. Abrirem-se os abismos. Emerger las bestias. Emergir as bestas. Pero los ángeles del Señor. Mas os anjos do Senhor. Aquellos que sirven a todas las almas. Aqueles que servem a todas as almas. Vendrán a su auxilio. Virão em seu auxílio. Para desterrar. Todo lo que genera. Tudo o que gera a impureza na humanidade, a impureza na humanidade, trairão do universo e dos universos celestiais, os dons e as graças de Deus, para que as almas se convertam, e participem deste plano definitivo, que começa a pulsar, em meus novos apóstolos, Cuando yo estoy presente, compañeros. Quando eu estou presente, companheiros. No hay mal que se pueda resistir. Não há mal que possa resistir. Recuerden que yo sufrí por ustedes. Recordem que eu sofri por vocês. Padecí por ustedes. Padeci por vocês. Entregué mi vida por ustedes. Entreguei minha vida por vocês. Derramé mi sangre por ustedes. Derramei meu sangue por vocês. Para generar a través de los tiempos la liberación. Para gerar através dos tempos a liberação. A través de los méritos de mi divina misericordia. Através dos méritos de minha divina misericórdia. Crean que es posible. Acreditem que é possível. Trascender los abismos de la tierra. Transcender os abismos da terra. Y a través de mi presencia sagrada. E através de minha presença sagrada. Por medio de mi insondable corazón de luz. Por meio de meu insondável coração de luz. Cerrar las puertas al mal. Fechar as portas ao mal. Para que las almas resuciten espiritualmente. Para que as almas ressuscitem espiritualmente. Se liberen de sus ataduras. Liberem-se de suas ataduras. De las cadenas de la involución. Das cadeias da involução. Para que pueda emerger la verdadera alma. Para que possa emergir a verdadeira alma. Aquella esencia divina creada por Dios. Aquela essência divina criada por Deus. Que vino a cumplir una parte del gran propósito universal. Que veio cumprir uma parte do grande propósito universal. Hoy vine aqui com mi gran conciencia de luz. Hoje vim aqui com minha grande consciência de luz. Depois de muito tempo. Aproximo todo o meu ser a vocês. Para que seus corpos não tiemblem. Para que seus corpos não tremam. Mas sim. Sus corazones se puedan calentar en mi divino espíritu. Seus corações possam se aquecer em meu divino espírito. Todos los ángeles que forman parte de mis legiones de luz. Todos os anjos que formam parte de minhas legiões de luz se congregam quando estou presente. Se congregam quando estou presente. Para transmitir-lhes o mensaje de salvação e redenção. Para lhes transmitir a mensagem de redenção e salvação. Cuando el rey del universo está presente, cuando el rey del universo está presente, las puertas al reino de Dios están abiertas, las puertas al reino de Dios están abiertas, y todas las jerarquías celestes, y todas las jerarquías celestes, se reúnen como una única hermandad, reúnense como una única hermandad,
para impulsar a los autoconvocados, para impulsionar os autoconvocados a vivir el fin de los tiempos, a viverem o fim dos tempos, con un espíritu de valentía y de coraje, com um espírito de valentia e de coragem, con el espíritu del verdadero guerrero, com o espírito do verdadeiro guerreiro, que no batalla con la espada, que não batalha com a espada para lastimar, para lastimar, sino trabaja con su corazón, mas trabalha com seu coração, para irradiar mi amor al mundo, para irradiar o meu amor ao mundo, el amor de Dios, o amor de Deus, que puede vivir en ustedes todo el tiempo, que pode viver em vocês todo o tempo, los hará invencibles, os tornarão invencíveis, soportarán las corrientes contrarias, suportarão as correntes contrárias, que vendrán hacia mis apóstoles, que virão aos meus apóstolos, para prepararlos, para lhes preparar, para el gran momento final, para o grande momento final, donde el gran ángel caído, onde o grande anjo caído vivirá su juicio, viverá seu juízo, ante la presencia del Hijo de Dios, diante da presença do Filho de Deus, del Supremo Padre, do Supremo Pai, del Espíritu Santo, do Espírito Santo, del Arcángel Gabriel, do Arcanjo Gabriel, y de la Santísima Madre del Mundo, e da Santíssima Mãe do Mundo. Cada vez que el tiempo pasa, cada vez que o tempo passa, y que el final de los tiempos se aproxima, e que o final dos tempos se aproxima, la hora del juicio se acerca, a hora do juízo se aproxima, y los demonios más impuros, e os demônios mais impuros, estremecen, estremecem, al ver resplandecer la luz de Cristo, ao ver resplandecer a luz de Cristo, en todos los hijos de Dios, em todos os filhos de Deus, que se definen a dar los pasos, que se definem a dar os passos, en mi santo nombre glorioso, em meu santo nome glorioso, para derrotar las corrientes del mal, as correntes do mal, y hacer concretar el plan de Dios en la superficie del planeta, e fazer concretizar o plano de Deus na superfície do planeta. En cada mes, cuando yo me aproximo a ustedes, quando eu me aproximo a vocês, sus corazones deben estar más conscientes, seus corações devem estar mais conscientes, sus mentes deben estar unidas a la mía, suas mentes devem estar unidas à minha, para que nada nem ninguém los pueda separar de mí, possa separá-los de mim. Yo les ofrezco mi corazón poderoso, eu lhes ofereço meu coração poderoso, que es el emblema de la verdadera espada de luz, que é o emblema da verdadeira espada de luz, que flamea en el universo, que flameia no universo, para instituir en toda la creación, para instituir em toda a criação, el amor y la unidad, o amor e a unidade, que nunca separará, que nunca separará, a las criaturas de Dios, às criaturas de Deus, a pesar de cualquier corriente, apesar de qualquer corrente contrária que venha a lastimá-los, a feri-los, ou incomodá-los. Saibam, queridos companheiros, que las puertas del Armagedón ya están abiertas. Que as portas do Armagedón já estão abertas. Trabalhem todos os dias. Não só para elevar suas consciências. Não somente para elevar suas consciências, sino também para redimir, mas também para redimir cada aspecto de seus seres e ajudar a seus semelhantes para que abandonem as cadeias do mal se redimam, se transcendam, alcancem o amor e façam triunfar meu coração em cada ser deste mundo sejam meus apóstolos do fim dos tempos sejam esse único espírito que trabalha pelo plano de Deus em nome do Filho primogênito e da Santíssima Mãe Celestial não se cansem de trabalhar por esta obra de Deus que descende sobre a aurora e sobre cada coração humano para que seja partícipe do vindouro reino de Deus depois da transição da terra crucem el umbral de esta transição sin miedo
cruzem o umbral desta transição sem medo. A pesar de que os embates sejam fortes. Apesar de que os embates sejam fortes. E as batalhas cansadoras. E as batalhas cansadoras. Creiam, queridos companheiros. Acreditem, queridos companheiros. Que meu coração misericordioso e luminoso. Que meu coração misericordioso e luminoso. Los encandilará. Os acenderá. Será el farol para el mundo. Será o farol para o mundo. Será la llama encendida. Será a chama acesa. Que alumbrará los caminos. Que iluminará os caminhos. De cada uno de ustedes. De cada um de vocês. Durante los tiempos de la gran tiniebla. Durante os tempos da grande treva. Y a pesar. E apesar de que na superfície do planeta, de que na superfície do planeta, as forças do mal, as forças do mal, tenham posse de muitos corações, tenham posses de muitos corações. Eu tenho muitos, eu tenho muitos, muitas criaturas que são servidoras minhas, que são servidoras minhas, incansáveis, que estão a meu lado, que estão ao meu lado, seguindo meus passos, seguindo meus passos, em nome do sacrifício e da humildade, em nome do sacrifício e da humildade, em nome da reparação, em nome da reparação, por todos os ultrajes cometidos, por todos os ultrajes cometidos, em todos eles, em todos eles, está minha templança, está minha temperança. Está mi fuego. Está meu fogo. Está mi luz. Está minha luz. Está mi incansable amor. Está o meu incansável amor. Que puede irradiarse al mundo. Que pode se irradiar ao mundo. A través de los espíritus. Através dos espíritos. Que dicen sí a la voz del gran maestro. Que dizem sim à voz do grande mestre. Mientras les hablo, compañeros. Enquanto lhes falo, companheiros. Mi voz exorciza todas las cosas. Minha voz exorciza todas as coisas. Cierra todas las puertas inciertas. Fecha todas as portas incertas. Y trae el reino de Dios y traz o reino de Deus a la superficie de un planeta enfermo a superfície de um planeta enfermo para que los corazones se puedan coligar para que os corações possam se coligar todos os dias con el propósito de Dios com o propósito de Deus que está escrito en sus almas que está escrito em suas almas desde el principio de la creación do princípio da criação hasta el fin de los tiempos até o final dos tempos ustedes junto a mí vocês junto a mim forman parte de una nueva historia formam parte de uma nova história que se escribe en el corazón del padre que se escreve no coração do pai una historia redentora uma história redentora una historia de paz y de amor uma história de paz e de amor que vuelve a conocerse que torna que volta novamente a ser conhecida por cada uno de mis apóstoles por cada um de meus apóstolos. No intenten modificar los tiempos. Não tentem modificar os tempos. Todo pasará. Tudo passará. Mas minhas palavras permanecerão. Mas minhas palavras permanecerão. Quando eu já não esteja aqui. Quando eu já não esteja aqui. Entregando-lhes o impulso de meu coração. Lhes entregando o impulso de meu coração. Deverão viver. Deverão viver. Em suas vidas. Em suas vidas. Todos os impulsos que eu derramado. Todos os impulsos que eu derramei. A través de los últimos tiempos. Através dos últimos tempos. Em cada maratón de oração. Em cada maratona de oração. Em cada encuentro mensual comigo. Em cada encontro mensal comigo. El alma que ha sido provechosa. A alma que foi proveitosa. De todas las gracias derramadas. De todas as graças derramadas. Desde mi purísimo corazón. Desde o meu puríssimo coração. Desde mi manso espíritu. Desde o meu manso espírito. Estará al resguardo. Estará ao resguardo. Durante el tiempo final. Durante o tempo final. Y tendrá el escudo. E terá o escudo. La espada. A espada. Y el casco. E o capacete. Para prepararse a la batalla. Para se preparar para a batalha. Assim eu formo os exércitos. Assim eu formo os exércitos. Exércitos de la humildad. Exércitos da humildade. Livres de la soberbia. Livres da soberba. De toda arrogância. De toda arrogância. Espíritus en libertad. Espíritus en libertad. Que saben encontrar la paz. Que saben encontrar la paz. Cuando el caos está presente en el mundo. Cuando el caos está presente en el mundo.
No se olviden, compañeros. Não se esqueçam, companheiros. De las leyes universales. As leis universais. Las cuales encomiendo que estudien. As quais encomendo que estudem. Para que nada los sorprenda. Para que nada os surpreendam. Antes de tiempo. Antes do tempo. Y así sepan preparar. E assim saibam preparar a sus semejantes, aos seus semelhantes, cuando todo se desate en el mundo, quando tudo se desate no mundo, el gran y último nudo, o grande e último nó, de la conciencia resistente de la humanidad, da consciência resistente da humanidade, será desatado por vuestro rey, será desatado por vosso rei, y cuando eso suceda, e quando isto aconteça, todo se desarrollará. Tudo se desenvolverá. Assim como foi escrito. Assim como foi escrito. Por meu amado apóstolo Juan. Por meu amado apóstolo João. Vivam o Apocalipse em consciência. Vivam o Apocalipse em consciência. Develem os mistérios. Desvelem os mistérios. Através das señales. Através dos sinais. Que vienen. Que vem por meio dos mensageiros divinos. Por meio dos mensageiros divinos. Vejam a seu alrededor. Vejam no seu entorno. Cada movimento do planeta. Cada movimento do planeta. E não sejam indiferentes. E não sejam indiferentes. Porque se são indiferentes. Porque se são indiferentes. Estarão aislados da verdade. Estarão isolados da verdade. E não terão conhecimento. E não terão conhecimento para poder discernir em las coisas. Para poder discernir nas coisas. Viva na sabedoria. Vivam a sabedoria que é derramada. Que é derramada por meio dos instrutores. Por meio dos instrutores que meu Padre lhes ha encomendado. Que meu Pai lhes encomendou. Sepan reconocer em humildade. Saibam reconhecer em humildade. El amor que existe en ellos. O amor que existe neles. E separem-se das aparências. E se separem das aparências. Vivam uma só irmandade. Vivam uma só irmandade. Porque essa irmandade, companheiros. Porque esta irmandade, companheiros. Construirá o verdadeiro castelo. Construirá o verdadeiro castelo. Que suportará toda a batalha. Que suportará toda a batalha. Mas se está firme. Mas se está firme. Em amor e em unidade. No amor e na unidade. Não haverá nada. Não haverá nada que o derrote, que o derrote, que o tire abaixo, que o ponha abaixo, porque seus corações, porque seus corações estarão em la luz, estarão na luz, em la unidade, na unidade, em la misericórdia de Deus, na misericórdia de Deus. Códigos que el mal no conoce en estos tiempos, códigos que o mal não conhece nestes tempos, e que nunca ha conocido, e que nunca conheceu. Vivam la dualidad. Vivam a dualidade. Não como um conflito. Não como um conflito. Sejam inteligentes. Sejam inteligentes. E sepan suportar as correntes. E saibam suportar as correntes. Que vêm do universo. Que vêm do universo. Nossas mãos estão estendidas. Nossas mãos estão estendidas. Não solo para retirá-los do deserto. Não somente para retirá-los do deserto. Sino para apartá-los do abismo. Mas também para separá-los do abismo que se abre sobre a superfície deste mundo, que se abre sobre a superfície deste mundo, tragando-se a muitas almas inocentes, tragando muitas almas inocentes. Sejam misericordiosos, sejam misericordiosos em los pequeños detalles de la vida, nos pequenos detalhes da vida. Imitem nossos corações, imitem nossos corações, que já são sagrados para vocês, que já são sagrados para vocês, e que vêm a seu encontro, e que vêm ao seu encontro, para trazer-lhes a luz de Deus, para lhes trazer a luz de Deus, a esperança, a esperança. Agora vejam, companheiros. Agora vejam, companheiros. Com suas consciências de luz. Com suas consciências de luz. Sintam com seus corações. Sintam com seus corações. Como tudo se ha pacificado. Como tudo se pacificou. Porque onde está o amor de Deus? Porque onde está o amor de Deus?
No existe nada opuesto. No existe nada opuesto. Solo existe la verdad. Somente existe la verdad. Que compenetra los corazones. Que compenetra los corazones. Para que vivifiquen en espíritu. Para que vivifiquen en espíritu. La presencia del Padre Supremo. La presencia del Pai Supremo. Sientan como los ángeles ayudan. Sintan como los ángeles ayudan. A restaurar todas las cosas. A restaurar todas las cosas. Trayendo la gracia de Dios. Trazendo la gracia de Dios. Para los corazones que se abren. Para los corazones que se abren. A recibirla profundamente en sus esencias. A receberem profundamente em suas essências. Por último, les pido. Por último, lhes peço. Carguem com sua cruz. Carreguem com sua cruz. Não como um castigo. Não como um castigo. E tampouco como um martírio. E nem como um martírio. Carguem sua cruz. Carreguem sua cruz. Por todas as almas do mundo. Por todas as almas do mundo. Por los horrores, pelos horrores que viven los reinos de la naturaleza, que viven los reinos de la naturaleza, y nadie, y ninguém, ni siquiera la mayoría, nem sequer a maioria, recuerda de ellos, recuerda deles, amen como nunca han amado, amen como nunca amaram, y sus corazones se redimirán, e seus corações se redimirão. Confíen. Confíen. Porque se aman. Porque se amam. Dios estará presente en sus vidas. Deus estará presente em suas vidas. Mis palabras traen el poder de lo nuevo. Minhas palavras trazem o poder do novo. La renovación. A renovação. Porque yo renuevo todas las cosas. Porque eu renovo todas as coisas. Thank you.
Vengo a anunciar para todos. Venho anunciar para todos que los necesito. Que eu os necessito. Para llevar mi obra adelante. Para levar minha obra adiante. Y mientras se purifican. E enquanto se purifiquem. Yo los ayudaré. Eu os ajudarei. A poder ver la meta. A poder ver a meta. En su universo interior. Em seu universo interior. Hoy celebro una cena reparadora con todos. Hoje celebro uma ceia reparadora com todos. Derramo mi gracia sobre el mundo. Derramo minhas graças sobre o mundo. Para traer la paz. Para lhes trazer a paz. Me han preparado un pan especial. Me prepararam um pão especial. Del cual yo gusto mucho. Do qual eu gosto muito. Porque es el pan que simbolizó. Porque é o pão que simbolizou. Hace 2000 años. Há 2000 anos. La presencia de mi cuerpo. A presença de meu corpo. En materia divina. Em matéria divina. Para todas las almas del mundo. Para todas as almas do mundo. Sempre que hagan un pan así. Sempre que façam um pão assim. Sepan que recordarán. Saibam que recordarão. La presencia del Hijo en la última cena. A presença do Filho na última ceia. Y su transfiguración. E sua transfiguração. En luz y en amor. Em luz e em amor. Ofreceremos estos dones por todas las almas caídas. Ofereceremos esses dons por todas as almas caídas. Y por los que han abandonado mi camino. E pelos que abandonaram meu caminho. En estos últimos tiempos. Nestes últimos tempos. Porque volveré a encontrarlos. Porque voltarei a encontrá-los. Y les diré. E lhes direi. ¿Qué has hecho con los talentos que te di? Que fez com os talentos que eu lhe dei? Las perlas preciosas que yo entrego no pueden desecharse. As pérolas preciosas que eu lhes entrego não podem ser descartadas. Por eso yo los transformo rápidamente. Por isso eu lhes transformo rapidamente. Y los ingreso al circuito de la purificación. E os ingresso no circuito da purificação. Para que no pierdan los tesoros. Para que não percam os tesouros. Que yo he depositado en confianza en ustedes. Que eu depositei em confiança em vocês. Por eso los que hoy están. Por isso os que hoje estão. Alrededor de esta obra. Ao redor desta obra. No son los mismos que estuvieron ayer. Não são os mesmos que estiveram ontem. Les enseño a trabajar en la humildad. Ensino-lhes a trabalharem na humildade. Pero no en la indiferencia. Mas não na indiferença. De estar descansados. De estarem descansados. Sin hacer nada por el plan. Sem fazerem nada pelo plano. Yo los invito a reconocer. Eu os convido a reconhecerem. Una vida anónima. Uma vida anônima. Un vacío profundo. Um vazio profundo. Para que emerja el silencio. Para que emerja o silêncio. Que siempre les revelará lo sagrado. Que sempre lhes revelará o sagrado. No existen primeros ni segundos para mí. Não existem primeiros nem segundos para mim. Todos están en las filas. Todos estão nas filas. Del ejército del Redentor. Do exército do Redentor. Los invito a aprovechar las oportunidades que les doy. Convido-os a aproveitarem as oportunidades que eu lhes dou. En las últimas filas. Nas últimas filas. Pues en ellos está la mayor responsabilidad. Pois neles está a maior responsabilidade. De animar a los que llegan. De animarem os que chegam. Para que trasciendan sus vidas. Para que transcendam suas vidas. Y cumplan con el propósito que Dios pensó. E cumpram com o propósito que Deus pensou. Celebremos esta cena.
celebremos esta ceia. Por los apóstoles que están llegando a mi mesa. Pelos apóstolos que estão chegando à minha mesa. Y por los que llegarán. E pelos que chegarão. Para demostrarles a los que son más viejos. Para les demonstrar aos que são mais velhos. En este apostolado del amor. Neste apostolado do amor. Que la humildad. Que a humildade. Siempre. Sempre. Los mantendrá unidos a Dios. Os manterá unidos a Deus. Y harán como yo hice con los apóstoles. E farão como eu fiz com os apóstolos. Lavarán los pies. Lavarão os pés. De los que son más jóvenes. Dos que são mais jovens. Para que ellos tengan. Para que eles tenham. La mayor oportunidad de amar. A maior oportunidade de amar. Sean humildes como yo les enseñé. Sejam humildes como eu lhes ensinei. No quieran nada para sí. Não queiram nada para si, sino todo para los otros. Mas tudo para os outros. Esa es un alma. Esta é uma alma que vive en la felicidad celestial. Que vive na felicidade celestial. A pedido de Cristo vamos a cantar Guerreros de la Misericordia. Companheiros,
Les dejo mi cuerpo y mi sangre. Deixo-lhes meu corpo e meu sangue. Como el testimonio de mi fe por ustedes. Como testemunho de minha fé por vocês. Para que el propósito de Dios se cumpla. Para que o propósito de Deus se cumpra em cada coração. Em cada coração. Que é congregado por mi espíritu. Que é congregado por meu espírito. Para vivir la sagrada palabra. Para viver a sagrada palavra. Y el divino ejemplo y o divino exemplo de la cristificación da cristificação. Les agradezco por soportar conmigo. Agradeço-lhes por suportarem comigo las corrientes poderosas. As correntes poderosas que vienen a liberar a la humanidad. Que vêm liberar a humanidade. Sepan que mi corazón saibam que meu coração se ofrece como refugio. Se oferece como refúgio para cada alma que aspira a estar en él. Para cada alma que aspira a estar nele. Nos veremos, compañeros. Nos veremos, compañeros. En la próxima maratón de la misericordia. Na próxima maratona da misericórdia. En donde iré a visitar. Onde irei visitar. A mis más queridos apóstoles. Aos meus mais queridos apóstolos. Aquellos que apoyan incondicionalmente mi obra. Aqueles que apoiam incondicionalmente minha obra. Vean en ese sentido. Vejam nesse sentido. Que los planes que yo tengo para todos. Que os planos que eu tenho para todos. Son fuente de gracias para las almas. São fonte de graças para as almas. Una oportunidad que no se puede perder. Uma oportunidade que não se pode perder. Sean conscientes de eso. Sejam conscientes disso. Y apoyen mis santas decisiones. E apoiem minhas santas decisões. Porque así. Porque é assim. No se engañarán. Não se enganarão. Los bendigo en el nombre de la luz de Dios. Abençoo-os em nome da luz de Deus. Bajo el poder del Padre. Sob o poder do Pai. Del Hijo. Do Filho. Y del Espíritu Santo. E do Espírito Santo. Sean paz para este planeta. Sejam paz para este planeta. Y nunca se cansen de serlo. E nunca se cansem de serlo. Mientras me elevo. Enquanto me elevo. Que canten mis guerreros de la misericordia. Que cantem meus guerreiros da misericórdia. Pues la fuerza del guerrero. Pela força do guerreiro. Pues la fuerza del guerrero. Pois a força do guerreiro. Está en el amor. Está no amor.